Olá, galera do YouTube de todo o Brasil. Hoje eu estou aqui em frente ao ginásio Coberto, onde nesses dias está ocorrendo aí os jogos escolares. Aqui o ginásio aqui atrás de mim, e as escolas aí estão com as suas equipes aí formada pelos alunos esses dias e estão aí se enfrentando aí nos jogos escolares. E vamos acompanhar toda a repercussão e movimento dos jogos escolares aqui no município de Tarauacá, Acre. Aqui do lado de dentro está acontecendo a competição do ginásio. Daqui a pouco nós vamos entrar para ver como é que está o... Muito bem, ginásio lotado aqui para acompanhar o jogo entre as equipes da escola Rosaura e João Ribeiro.